no primeiro turno, a vitória pode pintar. Quem é que é? Ipamará. Da vida que a gente acerta a direção, a gente vê que a esperança não está perdida. A gente vira o jogo e muda o rumo da nossa vida e manda a tristeza embora pra longe do coração. Depois da gente ter virado esse jogo, que é Doutor Hélio de novo, pra ele continuar a fazer mais e melhor, de um jeito honesto e seguro. Com ele o nosso futuro vai se transformar. Doutor Hélio prefeito, esse é bom no que faz, fez muito pra Campinas e vai fazer muito mais. Doutor Hélio prefeito, esse é bom no que faz, fez muito pra Campinas e vai fazer muito mais. Tá na hora de avançar Campinas, de avançar muito mais. Com respeito e trabalho nossa cidade quer mais. Já temos quem cuide da gente, é com o Doutor Hélio que eu vou. A gente quer que ele fique, de novo eu quero o doutor. Norte, leste, oeste, Campinas se reinventou. Com o seu destino de cidade acolhedora, polo industrial e gente batalhadora. Foram 4 anos de trabalho e pé no chão. Nem para a imagem da cidade não foi fácil, meu irmão. Olhe para trás e sinta orgulho do que fez. Campinas está de volta, graças ao trabalho de vocês. Vamos em frente, muita coisa já se fez. É Jonas Donizete pra Campinas outra vez. Com Jonas eu vou. Eu vou com Jonas, sem medo de ser feliz. Campinas, minha terra, minha cidade, meu país. Olhe para trás e veja como aqui mudou. Prefeito de ação, homem sério e coração. Olhe para frente e veja tudo diferente. Com cara de valor, presente trabalhador. Eu vou de carreta. Vamos em frente, muita coisa já se fez. É Jonas Donizete pra Campinas outra vez. Com Jonas eu vou. Eu vou com Jonas, sem medo de ser feliz. Campinas, minha terra, minha cidade, meu país. Quando o sol levanta, o horizonte se ilumina para um novo dia.
e vejo aquele rosto com sorriso e confiança que tanto irradia. Ele tá sempre pronto, não importa a batalha nem o desafio. Esse cara é presente, bom de prosa e bom de gente, nele eu confio. Esse cara é Dário, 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 o doutor e gestor. Esse cara é Dário, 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 Campinas com amor. Esse cara é Dário, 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 tá sempre de plantão. Esse cara é Dário, pronto pra solução.